Olá, hoje vamos falar do nosso kit repetidor de GPS, né? E Galileu, GLONASS e Beidou. Vai prover sinal de GPS, né? Para rastreadores, máquinas de cartão de crédito, receptores de GPS no geral, onde não tem, por exemplo, subsolos, salas de escritórios de empresas, né? Que ele consiste? Uma antena externa, né? De 30 dB. Apontando para cima, né? E outra antena onde será projetado o sinal apontando para baixo. Nessa daqui, ela vai ligada numa tomada, né? Bivolt 110-220. E ambas as antenas, né? Que são ativas, vai conectada aqui por um conector N, ó. Então vai um cabo aqui de até 40 metros, né? Ó. N macho, N macho. Um cabo preparado para altas frequências, né? Que no caso é 1,5 GHz. E aqui já vem com estrutura para fixação em paredes, né? Ó, com buchas. E aqui também, tá bom? Conector N, ó, com banho de ouro interno, tanto na antena externa como na interna, tá? E é isso daí. Mais para frente a gente vai ver esse conjunto ligado. Um conjunto de receptores de GPS. Valeu aí. Muito obrigado por ver nossos vídeos e prestigiar a indústria nacional, hein? É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. E vamos ver para frente os vídeos aí. Forte abraço aí. Bom, pessoal, aqui tá os satélites, né, invisíveis aqui, né? Se a gente bater aqui, ó, a gente vê a constelação. Tá certo, uma dinâmica melhor os de baixo por causa do beiral da construção aqui, né? Que a antena não está visada direta para os satélites, tá vendo? Então, vamos repassar aqui, ó. 15 visíveis, 14 traqueados, 20 visíveis, 9 traqueados, 8 visíveis, 7 traqueados. 18 visíveis e 12 traqueados. Aqui é os níveis, né? Aqui tá a antena jogada aqui. Essa é a antena ativa indoor, né? Que ela fica de cabeça para baixo, senão então projeta para cá. Aqui tá o cabo enrolado e aqui tá uma anteninha amarrada aqui, ó. No mastro aqui do prédio, né? E tem um beiral em cima ainda aqui. Aqui tá a fonte ligada, né? Que sinaliza que o amplificador está ligado. Eu vou desligar a fonte, ó. Desliguei. Ela vai apagar aqui. Se você vai ver os níveis despencarem aqui, tá vendo? Que ele faz uma amostra, né? E vai caindo ao longo do tempo aqui os sinais, ó. Também a gente tá perto da janela aqui, né? Que permite um pouquinho melhor o sinal aqui. Tem que fechar a janela aqui para melhorar. Mas mesmo assim, ó, a gente vai ficar monitorando aqui. Você vai ver que ao longo do tempo, ó, vai zerando. E depende da qualidade dos receptores de GPS também, né? A gente pode observar que isso aqui é melhor. Isso aqui é melhorzinho, né? Isso aí, velho. Agora voltando naquela tela na piada. Aí esse é melhorzinho, ó. Esse já é um pouquinho pior. Esse um pouquinho pior ainda. E esse aqui ainda é um pouquinho pior. Mas olha os níveis aqui, ó. Menos 130, menos. E o repetidor está. Tá certo que a gente está perto de uma janela grande aqui, né? E o receptor. O repetidor está desligado. Eu vou ligar ele novamente e a gente vai monitorar aqui, hein? Agora eu vou ligar o repetidor, ó. Ó, ele ligou. Tá vendo que os níveis já começam a aumentar? Muito bacana. Ele também faz a mesma coisa. Ele faz uma média de sinal e vai subindo ao longo do tempo. Muito bacana, hein? Só para a gente repetir, ó. Está ligado, né? Que fica energizado aqui o LED da fonte. Eu vou desligar aqui, ó. Desliguei. Você vê que vai cair. Muito bacana, né? Tá zerando, ó. Ele faz um índice, check-up da média aqui, ó, menos 18, menos 22, 23, e vai caindo, ó. 19, 18, uma média. Esse aqui
Cadê o bichano aqui? Ué, esse aqui não faz. Depende também da qualidade do celular, do aplicativo. Esse não faz, só demonstra por cores. A gente vê que tá de 20 para baixo. Esse aqui também, vamos ver, faz, ó, 22. E eu vou ligar ele agora, ó. A tomada tá na minha mão aqui. Eu vou ligar, ó. Liguei, energiza a fonte e olha os níveis subindo aqui. Muito louco, né? Então é um projeto nosso, 100% nacional, muita pesquisa e desenvolvimento, tá bom? Poucas empresas dominam essa tecnologia no mundo. Até chegamos a fazer uma patente aqui desse projeto aqui, que é nosso, de domínio nosso, hein? Meus amigos ficam brincando, mas é aplicamos os conceitos vistos em sala de aula. Agora, qual delas eu não sei. Passei por quatro universidades, duas de tecnologia. E valeu aí, né? Muito bacana, hein? Então, repetidor de GPS é o primeiro do Brasil, patente nacional, hein? Gerando empregos aqui no Brasil, hein? Essa versão suporta ter cabo de 40 metros, vai com a fonte bivolt, aqui é os trampos para prender em caso de se tiver algum mastro, diretamente na parede. E repetidor de GPS. Tecnologia nacional gerando empregos aqui, hein? Eu vou desligar novamente, só para a gente frisar, ó. Desliguei. É que vai despencar. Eu vou esperar zerar, né? E vou ligar novamente, ó. Liguei. Você vê os níveis subindo. Muito bacana, forte abraço e obrigado a todos aí que apoia a indústria nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Forte abraço aí, não se esquece aqui de se inscrever aqui no canal e deixar seus comentários aí. Valeu aí. E suporta todas as tecnologias, hein? Pra gente ver aqui, ó. É GPS, GLONASS, Galileu e Beidou. Esses outros aqui ainda não estão operantes aqui. Forte abraço e vamos à luta aí. Valeu aí.
Valeu aí. Ó, repetidor desligado aos níveis aqui, ó. Tendendo a zero, né? Deixar vai até sumir, ó, os níveis. Vou ligar o repetidor, ó. Liguei. Aqui bacana, hein? Começa a subir, né? Fazer uma amostragem. Vai subindo aqui, ó. Muito louco, hein? Aqui é o nível médio. Nível médio. Esse não faz nível médio, mas tem escala de cor aqui. Esse aqui faz. Muito louco, hein? Valeu aí, forte abraço. Terminar com o repetidor ligado aqui, né? E o repetidor está aqui, ó. Aqui o rolo de cabo e a anteninha aqui, fora instalada aqui. E o repetidor ligado aqui. E aqui é os grampos que suporta quando vai mastro externo da antena externa. Termina aqui com o repetidor. Forte abraço e valeu aí.